Chique! Chique, não pode ficar aqui. As pessoas não podem te ver. Vem comigo. Ah, desculpa, Marinette. Eu não consigo parar de comer. Você precisa se controlar, Chique. A minha família foi reacumatizada. Preciso de você. Ai, só sobrou um pedaço. Isso significa que se eu comer não vai sobrar mais nada. Mas eu sei como conseguir mais. Chique, não! Quando um Kuami usa o poder sem um portador, é sempre catastrófico. Docinho? A Chique, o Kuami da Ladybug. Chique, eu tô implorando. Para com isso, se controla. Mas, Marinette, eu só vou fazer a